rodízio, descanso, que nada. Dudu é o único jogador do Palmeiras que foi titular nos três primeiros jogos da temporada e, se depender dele, continuará sendo nas próximas partidas. Após a vitória sobre o São Caetano neste domingo, o atacante alviverde afirmou que sua vontade é entrar em campo contra o Oeste na quarta-feira para chegar em bom ritmo contra o rival Corinthians no sábado. Dudu, porém, faz questão de ressaltar que a decisão não passa somente por sua vontade própria. E mesmo em plena forma, o camisa 7 terá de esperar a avaliação da comissão técnica para saber se fica à disposição. Essas e outras notícias do Verdão você encontra no site da GazetaEsportiva.com. Muito além dos 90 minutos.